Olá, Dr. Horácio. A minha questão é a seguinte: o que difere o namoro de um casamento? A diferença entre o namoro e o casamento, é uma diferença em que os dois assumem que a relação se tornou diferente. Quer dizer, a relação entre os dois, a forma de estar entre os dois, pode continuar aparentemente a ser a mesma, mas entre os dois há uma decisão de dar, uma dimensão de projeto comum com uma perspectiva de perenidade, ou seja, com uma perspectiva de ser, enquanto a vida durar, ou seja, os dois comprometem-se na construção de um projeto, enquanto que o tempo de namoro é, por definição própria, um tempo de experiência, ou como diríamos nós na nossa linguagem mais corrente, a ver se dá. O tempo de casamento já não é um tempo de experiência. O tempo de casamento é um tempo de compromisso e já não é a ver se dá, é até dar. Ou seja, é importante que quando duas pessoas estão a ponto de casar, percebam que a partir deste momento o projeto que era um projeto de cada um tem forçosamente que passar a ser um projeto dos dois. Isto não significa, como veremos um pouco à frente, que cada pessoa vai recusar aquilo que é o seu desejo individual e a sua personalidade, mas quer dizer que a partir deste momento decidiu consagrar toda a sua força de viver e toda a sua energia no cumprimento deste projeto comum. De resto, infelizmente, hoje em dia, quando perguntamos às pessoas, à maioria das pessoas, as razões que as leva a casar, deparamo-nos com respostas que são inesperadas perante o ato que vão realizar e que podem ser respostas deste género. Vou casar porque quero ter uma companhia para o resto da vida. Dito por uma definição negativa, no fundo, significa casar por ter medo de ficar sozinho para o resto da vida. Outras pessoas vão dizer que vou casar porque quero ter um lar que depois no futuro vai ser o lugar onde eu vou estar bem. Portanto, dito de outra forma, é uma busca de segurança. Quer dizer, eu vou ter no futuro um lugar onde vou estar resguardado, enfim, dos males que acontecem no mundo e pelo menos ali tenho aquilo que posso chamar o meu ninho afetivo. Outra razão, e é a terceira razão que as pessoas dão para casar, é, na verdade, infelizmente, porque toda a gente casa chegando a determinada idade. Nenhuma destas razões em si mesma é má, ou seja, não é um problema casar e que os outros à minha volta casem, não é um problema casar e querer constituir um lar que, de facto, no futuro seja uma segurança afetiva, e também não é um problema casar porque vou ter companhia. Mas a razão única, primeira e principal pela qual as pessoas vão casar é porque se amam e porque querem construir um projeto comum. E esta resposta e esta definição é muito poucas vezes dada. Ouvimos várias vezes pessoas que namoram anos seguidos e que a determinado momento se habituaram de tal forma a esta relação que acabam por já não ser capazes de fazer a mudança que seria necessário para dizer à família e para dizer a si mesmos e um ao outro que aquela relação já não faz sentido e acabam por casar porque já não são capazes de mudar a relação que tinham. Então, nenhuma dessas razões é boa para casar. E a verdade é que passar de um tempo de namoro a um tempo de casamento movido por estas razões significa estar a construir um castelo sobre a areia e significa que o futuro da relação não vai ser muito feliz, nem muito longo.